de mim. A gente tá se afogando, tem muita bola. Eu vou em pé.
bolinha com fitinha vermelha. Nós temos 10 minutos. Tem uma dentro do barco. Vamos lá. Corre, corre. Vai, Davi. Vai. Ela vai entrar, tem que ser rápido. Vai. A Lolo tá indo, ó. A Lolo tá indo. Vai que eu vou entrar pelo outro lado. Pra ajudar vocês. Achamos o tesouro, Lolo? A gente vamos buscar, Vitória. E sai daqui, seu pelotrujo! Vamos se inscrever no canal, senão eu vou aí te pegar! E deixa like, né? Deixa like e se inscreve no canal. O que será que é? Vai, Marujo! Não desista, não! Vai rasgar o meu vestido. Isso cansa. Agora, qual que vai ser o tesouro? Moedas de ouro. Deixa eu ver, essa aqui deu, gente. Moeda de chocolate. Moeda de chocolate.